Olá, pessoal que assistiu a Xuxa. Cadê o meu peixinho no meu pratinho, meu pratinho, meu pratinho? Quer dizer, olá pessoal que segue meu canal, bem-vindos a mais um Top Curiosidades League of Legends. E hoje veremos toda a história e segredos, interações de Yumi. Se você tem um gato em casa, vai se identificar com muitas falas de Yumi. Sabe quando seu gato acha que você está com fome e ele te traz um rato morto? Tá com fome? Deixei um restinho de rato pra você na página 237. Segundo ela mesma, ela é um pouco preguiçosa. Se eu não tivesse que proteger o livro, eu seria só mais uma gata mágica voando por Bandópolis. Tá bom, cochilando por Bandópolis. A maioria das falas de Yumi são brincadeiras com os personagens. Por exemplo, ela fala algo para o Timo um pouco estranho e prazeroso para certas pessoas. Timo? Aposto que consigo devorar ele! Aposto que sim! Yumi tem uma fala interessante para o novo Mordekaiser. Ele está atrás do livro. Isso só confirma o que eu falei no vídeo dos mais fortes, que Mordekaiser está atrás de todos os artefatos mais fortes de Runeterra. Ele é o mais ambicioso por poder. E pelo jeito ele está atrás do livro da Yumi. Ô, gatão de metal! Esse livro já tem dona! Com a próxima fala da Yumi, podemos entender que este livro é mais poderoso do que eu imaginava. Ele parece ser o próprio tecido do mundo espiritual de League of Legends. Se eu perdesse você, livro, o mundo espiritual ficaria todo rasgado! E eu perderia meu melhor amigo. Com esse livro, Ryze resolveria todos os problemas de Runeterra em um único instante. Muitas pessoas comentaram no vídeo que eu expliquei sobre o livro da Yumi que o Ryze consegue teletransportar da mesma maneira, mas todas as vezes que ele usou o teletransporte foi para lugares próximos. Ou seja, ou ele tem um limite, uma distância que ele pode teletransportar, ou o lugar que ele vai se teletransportar deve ser um lugar que ele já visitou. Isso fica bem claro quando ele vai pegar a runa vermelha, porque ele não se teletransporta direto nem próximo dela. E pelo jeito, o livro viaja por todas as dimensões de Runeterra, que é a espiritual, a dos Yordles e o próprio mundo físico. O livro consegue viajar por toda a Runeterra. O poder de locomoção de Ryze nem chega perto. Quando eu salvo meus amigos, ninguém nota. Mas é só eu abrir um portalzinho pro mundo espiritual que todo mundo... Nossa, Yumi! Enfim, continuando algumas interações, Yumi pergunta ao personagem que ela está interligado se ele pularia em um rio. É porque ela tem medo do rio ali do Dragon e do Baron. Se alguém te mandasse pular no rio, você pularia? Só perguntando mesmo, porque... eu tô presa aqui em você, sabe? Yumi tem uma fala engraçada quando seu aliado mata alguém, lembrando que gatos enterram suas fezes. Quer que eu enterre? O livro não foi com a sua cara. No mundo de League of Legends, temos muitos segredos. Ei. E... Ei! Eu? Ei, você! Que foi, Yumi? Que você quer? Ah, não! Nada não! Para você começar a entender a história de Yumi, você tem que entender Bandópolis. Bandópolis é um reino mágico dos Yordles. É um lugar desconhecido pelos mortais. É em um lugar com magia ilimitada, onde os mais desavisados, atraídos por uma infinidade de coisas fantásticas, podem acabar perdidos em um sonho sem volta. Ou seja, Bandópolis é uma cidade escondida do mundo. Runeterra está cheio de entradas secretas para Bandópolis que somente os Yordles conseguem decifrar. Até mesmo Veigar esqueceu como decifrar os enigmas dos portais Yordle. Ele ficou tanto tempo prisioneiro de Mordekaiser que esqueceu. Enfim, esses portais Yordles estão espalhados pelo mundo e você mesmo pode ver no mapa de Runeterra, portais esse que Yumi consegue viajar pelo seu livro, ou melhor, o livro de sua mestra. Onde a gente tá agora, livro? A feiticeira dona do livro se chama Nurra. Nas terras mais remotas de Bandópolis, havia um vale estreito no meio das árvores, onde os luniposas cintilavam e as margens dos rios transbordavam de peixes arco-íris. Em uma cabana aninhada entre as verdejantes árvores, uma feiticeira Yordle chamada Nurra vivia com sua gata, Yumi. A Yumi nasceu com poderes mágicos de proteção. Ela desfrutava de uma vida tranquila há muitos anos, saltando em raios de sol e tirando sonecas debaixo de árvores de ratos. Sempre que uma aventura despertava seu interesse, ela se juntava com a Nurra para explorar tanto o reino material e o espiritual de Runeterra. E isso é até ilustrado pelo livro, mostrando Yumi e Nurra viajando pelos portais. Yumi é como fosse um familiar. Para quem não sabe o que é um espírito familiar, é como fosse um espírito
muito protetor. E geralmente eles sempre são em formas de animais. No caso de Yumi, é uma gata. Eles são praticamente servos que você adquire por sua honra ou você ganha de presente de alguém. Bem, é isso que Yumi fazia com sua mestra. Como é descrito na lore, Yumi usava sua magia para proteger Noha de qualquer perigo. E até aquecia seus pés quando voltavam para casa. O livro de Noha tinha uma vantagem sobre os portais que nenhum Yordle possuía. Os outros Yordles esperavam dias para que a Estrela do Leste se alinhasse com um certo arco de pedra, ou como andavam impacientes entre os lírios do pântano procurando uma flor prateada que só brotava da lama. Só depois disso tudo, uma porta se abriria para os Yordles. Já com o livro da Yordle de Yumi, Anoha, o poderoso livro permite viajar instantaneamente para qualquer lugar retratado em suas páginas. Quando Anoha abria um portal, ela e Yumi mergulhavam alegremente em suas páginas brilhantes e chegavam ao seu destino, junto com o livro. Esse livro de Anoha é muito poderoso. Imagina o Ryze com esse livro. Ele já teria conseguido pegar todas as runas de uma vez. Estamos falando de um artefato que nenhum outro Yordle tem em mãos. Yordles que já tem uma grande vantagem sobre os outros seres de Runeterra, que possuem conhecimento avançado de magia e tecnologia. Os Yordles, para você ter ideia, se superam nas academias de Piltover, como Heimerdinger, Ziggs e Rumble. E nem mesmo Veigar, que é um Yordle muito velho, um Yordle que presenciou as guerras Darkin, não possui uma habilidade dessa, que tem a capacidade de andar por toda a Runeterra instantaneamente. Então temos aqui em mãos um artefato muito poderoso. Talvez a mestra esteja lá! E todo esse poder está nas mãos de Yumi, porque um certo dia, Noha desapareceu completamente, deixando para trás apenas o livro Guardião dos Portais. Porém, com um detalhe, algumas páginas haviam sido arrancadas. Yumi nunca prestava muita atenção no livro, até que, em uma noite sem estrelas, voltou para casa depois de atrair luniposas com sua luzinha e não encontrou Noha em lugar nenhum. Ela viu o livro na mesa de sua mestra e o folheou em desespero, notando que algumas páginas foram completamente arrancadas. Incapaz de ler o título, Yumi gritou pelo livro em completa angústia, chamando-o simplesmente de livro. Em resposta, o livro se agitou. Então, Yumi se surpreendeu ao descobrir que podia entender os pensamentos entre o farfalhar das páginas. Apesar de não ter voz, o livro se expressava de maneira clara. Yumi descobriu que Noha tinha ido para um lugar tão perigoso, mas tão perigoso, que ela até destruiu o portal pelo qual viajou. Então assim se dá início à jornada de Yumi, procurando sua mestra por toda a Runeterra. O único problema é que ela é um gato e às vezes prefere parar para fazer um lanche. Então temos na história um personagem totalmente inocente procurando sua mestra pelo mundo inteiro. E por essas viagens mundo afora, Yumi acaba ganhando amizade com Brown. Quando Yumi sentia muita saudade de Noha, costumava buscar a companhia de outros. Uma de suas companhias preferidas era um pastor que carregava uma porta. Ele tinha um bigode espesso e uma risada profunda e calorosa. Yumi descansou em seus ombros por um tempo, protegendo-o de furiosos espíritos de neve que incitavam tempestades. Em troca, ele a recompensava com um peixe fresquinho. Isso me faz pensar se Brown conseguiu fazer os seus feitos, né? Por causa da Yumi em sua história. Como derrotar um dragão, segurar uma montanha inteira sozinho para salvar um garoto Trundle. Será que Brown se tornou uma lenda por causa de Yumi? Ou talvez a lore de Brown irá mudar, pois ela é muito vaga. E por causa de Yumi, vão tentar explorar mais o Brown, trazendo mais história pra gente. Acredito também que seja possível a história de Bendópolis mudar, e também todas as histórias de todos os Yordles. Não temos nenhuma imagem de Bendópolis, então creio eu que junto com a nova personagem vai surgir novos cenários de Bendópolis para serem explorados. E espero mesmo que o Brawl ganhe uma nova história. Yumi acaba tendo novas pistas sobre sua mestra e acaba encontrando Rek'Sai. Um dia, Yumi detectou o cheiro de sua mestra pairando em uma vasta ruína Shurimani. Cavando bem fundo na areia, ela acabou desenterrando um fragmento de cerâmica azul que parecia pertencer a um dos tão queridos bullies de Noha. Porém,
antes que ela pudesse cavar mais fundo, uma feroz criatura emergiu da areia. Yumi e Livro escaparam por pouco. Se uma criatura daquelas tivesse rasgado as páginas do livro, as consequências seriam caóticas. Yumi sabia que precisava resgatar Noha, então pediu pela ajuda de Livro. Cada uma das milhares de páginas levava a lugares diferentes, entre as linhas mágicas que atravessavam o reino material e o reino espiritual. A página que Noha usou para viajar estava perdida, mas talvez o livro pudesse levá-los para perto. No entanto, Yumi e Livro deveriam explorar cada portal possível. Assim, ela se tornou a inusitada guardiã do livro, jurando protegê-lo com a coragem de um leão. Se ele caísse em mãos erradas, os portais que levam a Bandópolis poderiam se abrir para todo tipo de intruso malfeitor. Yumi buscou o cheiro de Noha no vento, mas de pouco adiantou. Às vezes, Yumi fazia pausas para farejar algum rato ou recuperar as forças com um rápido cochilo felino. Já o livro era tão cauteloso que chegava a ser frustrante, irritado com o tempo perdido e aflito com as ameaças que eles poderiam encontrar. Apesar de tudo, Yumi e Livro estavam determinados a encontrar sua mestra e trazê-la de volta sã e salva. Apesar de formarem uma dupla inusitada, Yumi e Livro logo se tornaram bons amigos, unidos pelo amor que sentiam por Noha. Yumi continua procurando por qualquer sinal de sua mestra. Um dia, ela espera voltar à sua vida de cochilos no sol ao lado de Noha. Bem, vamos às interações especiais que Yumi tem com outros personagens. Nossa, posso escalar essas coisas pontudas aí? Faz essa luzinha brilhar, Vel'Koz! Eu quero correr atrás dela! Vem aqui, peixinho, peixinho! O pontinho vermelho vem de você? Ai, que quentinho! Alguém tá sentindo o cheiro de pelo queimado? Aí, doguinho! Late mais alto que daqui eu não te escuto! Caramba! É o cara do anzol gigante! Finalmente alguém que sabe pescar! Duas felinas prontas pra caçar! Não se preocupe, espectros não são páreo pra gatos mágicos. Vou comer todas as suas folhas e depois vomitar! Ah, então a Zaya é a sua mestra! Diz aí, Renga, como você cuida de todo esse pelo? Ah, então você é o dono daquela caixa de areia gigante? Por acaso você conhece algum aspecto felino, Panteão? Fala aí, Cogmão! Eu também adoro cuspir coisas! Jim, depois você pode tocar um pouco de piano enquanto eu cochilo? Ratos? Sou contra! Totalmente contra! Eu sou tipo a sua sombra! Você tem o cheirinho da minha Yordle! Você viu minha mestra por aí? Ela era mais ou menos do seu tamanho. Eu sou um leão da montanha! Livro, pergaminho gigante! Pergaminho gigante, livro! E daí que pássaros sabem voar? Nós gatos também! Eu pelo menos sei! Então, dá pra acariciar quantos gatos com essa manopla aí? Livro, você se enganou! A espécie do Nasus não é divina, é canina! E pra finalizar essa fala muito fofa dela... Cadê o meu peixinho no meu pratinho? Esses foram os easter eggs e interações especiais de Yumi. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no meu canal se você não é inscrito. Veja outros vídeos como esse na lista de reprodução de Top Curiosidades ou outros vídeos como lores ou teorias nas suas listas respectivas. É isso aí. Vídeo todos os dias às 11 horas da manhã. Tchau, galera.